Olá, olá amigos da nossa Band. Bem, eu me encontro aqui na Bodytech, aqui no Belvedere, e eu vou falar de Pilates Center. E vou falar com a boca cheia, apesar aqui da máscara, mas tem que encher a boca mesmo, porque tem 10 anos que o Paulinho Navarro chegou aqui e falava aqui, tá entregue aqui ao Pilates Center o quê? Um chassi, uma lata velha, como diz o Luciano Huck. Tem jeito de arrumar? Aí eu fui acolhido com uma moça que eu vou conversar daqui a pouco, que é a Ludmilla ali, mas hoje eu estou aqui com a Adriana, que nos recebe aqui, não só aqui, como também na Bodytech Savassi, que é tudo de bom. Primeiro, obrigado, né? E eu sou testemunha in loco, né, aqui do modelito, né, do tanto que em 10 anos, exatamente a idade do meu filho, que está fazendo aniversário amanhã, por sinal, o quanto que eu desenvolvi, o quanto que eu era encurtado e o quanto que eu ganhei exatamente aqui pela prática do Pilates. Eu cheguei aqui, Adriana, me corrija se eu estou errado, né? E me corrija não, foi a verdade, acreditando que o Pilates era só um alongamento, coisa de velho e não sei o quê. E com o passar do tempo e com o passar também de acidentes, do percurso aqui, a gente foi vendo que hoje o Pilates não é só para a segunda idade meia, que é a minha. Ele é bem mais amplo. Estou errado, não? Primeiro, obrigado, né? Obrigado você, Paulo. Você é um cliente muito querido nosso, tem muitos anos que faz com a gente. E o que eu tenho para falar é que as pessoas conhecem o que é Pilates, sabe? Já ouviram falar, mas tem essa ideia, esse mito errado de que Pilates é só flexibilidade, é só alongamento, que é uma atividade física mais fácil de fazer, que é para pessoas mais idosas, e não é. O Pilates é indicado para todas as idades, desde o adolescente, com os problemas deles posturais, com o advento hoje de internet, que os adolescentes passam muito tempo em computador, em televisão, em jogos. O adulto que não tem uma parte de atividade física bem dinâmica. Uma grávida. Os esportistas que querem aumentar a sua performance. Então, o Pilates ele é desenvolvido para cada praticante. A gente faz uma avaliação bem minuciosa e, em cima disso, é que a gente vai ver quais são as necessidades de cada aluno. Então, você diria que o histórico, que todo mundo conhece o Pilates, a partir do doutor Pilates, né? Como é que é? Joseph Pilates, que foi o fundador. Ele, quando ganhou o Ocidente aqui, sobretudo aqui as nossas Américas, ele se adequou exatamente às atividades, ao dia a dia, exatamente, sobretudo aqui do mineirinho, né? Ele primeiro desenvolveu para um benefício próprio, né? Que ele era uma pessoa portadora de muitas patologias, e depois os primeiros clientes dele foram os bailarinos. Os bailarinos é que deram essa notoriedade para ele quando ele mudou para os Estados Unidos. Aí você falou bem, nós não tínhamos pautado exatamente os bailarinos, que também são usuários aí, sempre foram, né? Exatamente. Então, o Pilates trabalha muito a parte de tonificação da musculatura. O bem-estar corporal está muito ligado entre o equilíbrio da tonificação da musculatura, flexibilidade, coordenação motora, a parte de respiração, respiratória. E por isso é que falam que o Pilates é um trabalho de corpo e mente, porque você tem que estar muito focado no que você está fazendo naquela hora. Uhum. Isso ajuda também o processo psíquico de concentração, que você está dizendo? Muito, muito. Uhum. Com essa época de que a gente não fala de outra coisa a não ser pandemia, né? As pessoas, o Pilates ganhou muitos adeptos por conta desse trabalho relacionado com a parte psicológica, porque todo mundo teve que mudar o seu estilo de vida, a sua forma de trabalhar, a sua convivência com os filhos, com os pais, e isso gerou muita alteração assim, psicológica, né? E o Pilates ele lida muito com isso, a parte mental e a parte física. E o Pilates também tem adquirido muito adeptos aquelas pessoas que não gostam de fazer a atividade física, por exemplo, não são
capaz de fazer, de praticar um esporte, que acham que não têm destreza para um esporte, não gostam de uma atividade física repetitiva, e o Pilates ele é muito dinâmico, você vai ganhando a sua modificação conforme você vai fazendo. Esse aparelho, por exemplo, aqui, que ele já dá um dinamismo exatamente nos exercícios, né? Que esse aqui é o gyrotonic. Que ele já te dá até para a parte muscular, estou errado também? Não, é isso mesmo. E fora o gyrotônico e o Pilates, a gente tem também no Pilates o Mackenzie, a liberação miofascial, a drenagem linfática, a gente trabalha com a parte de ventosa terapia, de dry needling. Eu tenho uma equipe, vou te dizer, uma equipe bem capacitada, e que a gente faz a avaliação e vê o que o aluno está precisando naquele determinado momento. Ludmila que me acompanha, ela que faz o meu estica-estica, é muito mais do que estica-estica. Agora eu estou passando por uma fase, vou dar até meu testemunho aqui, recentemente eu sofri um acidente, aí tive que ter uma adequação e agora já estou normal, mas você que acompanha, é uma ex-lata velha, né? Atualmente está mais em forma e tudo, emagreceu e tal, né? Meus cabelos, mas me diga o seguinte, eu estou com 65 anos, né? O que que você viu e o que que agregou, independente do meu próprio testemunho, do que eu me sinto hoje, do meu condicionamento de maneira em geral, partindo que eu sempre fui muito enrijecido, né? Muito preso, né, cara? Sim. Então, Paulo, a gente trabalha aqui desde o início, né? Já tem 10 anos que você é nosso aluno, muito querido, muito especial. Obrigado. E a gente trabalha desde o início essa qualidade de vida mesmo. É o que a gente trabalha com todos os clientes. No seu caso, a gente sempre trabalhou postura, fortalecimento muscular, prevenção de lombalgia, que é uma coisa muito importante, muito comum ultimamente, né? Uhum. Pelo estilo de vida das pessoas. E com você não foi diferente, a gente sempre teve esse trabalho preventivo de lombalgia e encurtamento, mobilidade. Uhum. Então, assim, no geral, o Pilates trabalha a qualidade de vida. Né? Que hoje em dia é o que a gente busca e é o que realmente a gente tem que buscar. Passei por uma fase aí, ano passado, de fisioterapia, propriamente dita, né? Exatamente por costelas quebradas e... O que mais? Costelas? Isso. Aqui no Pilates a gente faz a reabilitação, né? Usando a técnica do Pilates, porque a gente é fisioterapeuta, então a gente é capacitado para isso. E com você a gente fez essa reabilitação pós o acidente automobilístico que você teve, né? Foi uma fissura vertebral, uma fratura de costela, e te deixou, né, com rigidez e imobilidade. Já estou aqui. Agora já estou numa outra fase agora. Outra fase. A gente agora está, né, partindo para a fase de fortalecimento mesmo e manutenção muscular, inclusive, né? da tonificação muscular. E você está cada dia melhor. Obrigado. É a idade. É igual o vinho, Paulo Lavar. Obrigado para vocês. Agradeço aí o Felipe também, o Alexandre também, que nos acompanha aqui na nossa produção. Obrigadão.